E uma bomba que aconteceu há poucos minutos, alguns minutos atrás. O presidente Lula exonera o comandante do Exército em meio à crise de confiança. É o destaque do portal Metrópolis. O substituto escolhido por Lula para o cargo é o comandante militar do Sudeste, General Tomás Miguel Ribeira Paiva. O presidente Luiz Inácio Lula da Silva exonerou neste sábado, dia 21/1, o Júlio César de Arruda do posto de comandante do Exército do Brasil, segundo fontes do Palácio do Planalto. A expectativa é que a demissão do militar do posto seja oficializada em edição extra do Diário Oficial da União. O substituto escolhido por Lula para o cargo é o comandante militar do Sudeste, General Tomás Miguel Ribeiro Paiva. Segundo ministros palacianos, a gota d'água para a demissão teria sido a recusa do militar em exonerar o ex-ajudante de ordens de Jair Bolsonaro, tenente-coronel Mauro Cid, de um posto de comando em Goiás. A reportagem do colunista Rodrigo Rangel, do Metrópolis, revelou que o comandante do Exército designou Cid para comandar o 1º Batalhão de Ações e Comandos, o 1º BAC, uma das unidades do Comando de Operações Especiais com sede em Goiânia. E esse tenente, né, coronel aí do Exército, é o mesmo que está envolvido nessa polêmica que o jornal Metrópolis, o portal Metrópolis, soltou desse escândalo aí envolvendo o cartão corporativo, envolvendo ali um Caixa 2, uma reportagem que o Metrópolis realizou com um número muito extenso, inclusive, de detalhes, está sendo investigado pelo Supremo Tribunal Federal. E essa imagem que você está vendo é do Lula, lá em terras indígenas, de uma tribo conhecida como Yanomamis, né? São os índios Yanomamis. A situação lá é muito grave, tem crianças desnutridas, crianças assim, numa situação lastimável, pelo que chega de informação pela imprensa, e o Lula foi lá para poder ver como é que está a situação e começar a colocar as coisas em ordens lá nesse extremo do país. E aí, o que irritou o Lula, o que teria irritado o Lula, segundo os bastidores da política, seria um pedido do Lula para que exonerasse esse tenente-coronel Cid, que está envolvido nesse escândalo e que é um bolsonarista antigo, que está inclusive lado a lado com Bolsonaro e inclusive viajou com ele para a Flórida, nos Estados Unidos. E o coronel do Exército se negou a fazer a exoneração. Aí eu digo para você, é um absurdo a postura dos militares no Brasil. Eles são completamente alienados àquela lei antiga que dizem que o militar tem que ter, na formação que o militar tem que ter, que é obedecer à hierarquia. E na hierarquia não existe general de 7 estrelas, até porque acho que não existe esse posto. Mas não interessa se o cara tem 5 estrelas ou não tem 5 estrelas, ele tem que obedecer o comandante supremo das Forças Armadas. Nesse caso, é o presidente da República, é o senhor Luiz Inácio Lula da Silva. Esse é um ponto. Assim como eles obedeciam às ordens de Jair Bolsonaro, que foi o comandante das Forças Armadas até pouco tempo atrás. E aí o Lula tomou uma decisão muito corajosa de colocar ordem na casa. Esses militares, sinceramente, estão envergonhando o povo brasileiro. Isso não se vê em nenhum país democrático do mundo. Um comandante discutir as ordens do seu chefe supremo, que é o presidente da República. O presidente deu uma ordem, tem que ser acatada. Simplesmente isso. Se não for acatado, que o presidente tome as medidas necessárias, como fez o Lula, e exonerou este outro comandante que estava aí no posto, o comandante Júlio César de Arruda, se eu não me engano, do cargo, porque ele simplesmente não obedeceu uma ordem direta dada pelo presidente da República. E, repito, o chefe supremo das Forças Armadas Brasileiras. Uma vergonha o que está acontecendo nesse país, esse desmando dos militares, um bando de gente que ficou batendo palma, ficou passando pano para terrorista, golpista, salafrário, que queriam subverter a ordem legal do país.
Esse pessoal precisa todo mundo ir pra cadeia. Esses golpistas que adoram fazer bagunça, destruir patrimônio público, fazer arruaça, fazer terror. Cadeia neles. E ainda tem gente que critica o ministro Alexandre de Moraes por estar cumprindo aquilo que é o dever dele. Absurdo isso. Espero que você tenha gostado do vídeo. Deixe o seu like, seu comentário, inscreva-se no canal e ative lá o sininho das notificações, eu te peço, tá certo? Essas são as imagens do presidente Lula lá na terra Yanomami, né? Dos nossos irmãos brasileiros, nossos índios, os povos originários, sofrendo muito com esses 4 anos do governo Jair Bolsonaro. Lamentável, isso tem que ser mostrado para o mundo. Tem que ser mostrada a situação para o Brasil, infelizmente tem que mostrar, devem ser imagens fortes, imagens tristes, mas nós precisamos saber, nós precisamos ver para quem sabe tomar consciência do problema que o Jair Bolsonaro causou a esse país e aos povos originários. É isso, muito obrigado a todos e até o próximo vídeo.